Olá, meu nome é Flávia de Mello, sou advogada, especialista na área de saúde e direito médico, e estou aqui no My Host para falar um pouco sobre dúvidas da área jurídica que são encaminhadas para a DI Brasil. Os PCDTs são os protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas de cada doença, né, que o Estado ele publica, né, e atualiza periodicamente. É como se fosse uma cartilha, uma orientação que a equipe de saúde, né, toda a rede de saúde do Estado, ele utiliza para o tratamento de uma doença específica. Então, existe o PCDT de retocolite ulcerativa, existe o PCDT de doença de Crohn. Então, nesses PCDTs vai estar explicando do que se trata a doença, como ela atua, como deve ser feito o diagnóstico dela, quais são as opções de tratamento disponibilizados no estado, qual deve ser o tratamento a partir do perfil do paciente que deve ser primeiro utilizado, na ausência de resposta, qual o outro medicamento que eles indicam que seja o posterior, né, até que você vá conseguindo tratar e cuidar dessa doença a fim de que o paciente consiga a remissão. O médico, né, a fazer o acompanhamento do paciente, ele vai utilizar como apoio o PCDT da doença que a pessoa possui. Mas, assim, caso ache a necessidade de que esse paciente utilize um medicamento que não se encontre no PCDT de sua doença, é possível também que ela solicite ao Estado o acesso a esse tratamento. Então, por quê? Existem medicamentos que podem não estar registrados, né, no PCDT da retocolite, ou então não podem estar no PCDT da doença de Crohn. Mas se ele já estiver registrado no PCDT de uma outra doença, ou não, e que o médico, né, e o profissional que acompanha ele consiga comprovar que a pessoa já passou por todos aqueles outros tratamentos, que a pessoa perdeu resposta e que existe uma outra opção de tratamento para essa pessoa que ainda não se encontra no PCDT, é possível ela solicitar esse tratamento. E caso haja uma negativa, é possível que se busque através de medidas judiciais ou então através de uma mediação administrativa o acesso a esse medicamento.